Olá, bom dia. Bem-vindos a mais um poema da semana, onde vos apresento o meu livro Esparguete com óleo e sal. O poema desta semana tem o título Um som rompeu como dedos. E então vamos passar à leitura do poema. Um som rompeu como dedos no despargas do orvalho. Ao sentir a marca da curva da ninfa no externo e no espaço da palavra, um coletivo espraia-se. As pegadas afundam na areia, afundam. Vão para onde houver o âmago dos elementos. As lentes estão focadas, as lentes franzem, como Sísifos de sorriso louco. Arregaçam a pele até aos ombros, como mães de canastas bujudas. E eu deixei-te à beira da estrada, porque em ti o amor não existe. Ora, este foi o meu poema da semana, um curto poema chamado Um Som Rompeu como Dedos. Faz parte do meu livro Esparguete com óleo e sal, livro de poemas que escrevi entre 2014 e 2019. Espero que tenham gostado. A gente vê-se dentro de uma semana. E se quiserem adquirir o livro, entrem em contacto por uma mensagem privada. O livro não está à venda em livrarias. É um livro que fica secreto só entre mim e vocês. Então, tenham um bom domingo.